E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo e também deixa o like, porque hoje vamos dar um rolezinho à noite. Comprei o suportinho, chegou o suporte para melhorar ali a gravação lá dentro do carro para vocês. Então, é isso que eu vou fazer hoje. Dar um rolezinho à noite, ver como fica, se o suporte fica bom. Eu também quero a resposta de vocês nos comentários para eu saber se ficou bom ou não. Mas então, vamos lá ligar o Civic e sair pra rua. Bom galera, dei uma improvisada boa aqui, sério. Eu pus a câmera aí na parte do banco de trás pra dar pra pegar eu e a rua, né? Porque eu tava colocando aqui nessa janela e não tava ficando legal, não tava pegando muito a rua, tipo, não curti. Desse jeito aqui, cara, ficou perfeito porque vocês conseguem ver a rua, ver até mais aqui dentro do carro, né? Dá pra ver eu, dá pra ver tudo. Eu achei bem legal. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam desse ângulo aí. Tem que ver se o áudio vai ficar bom também, eu espero que sim. Vou abrir o vidro um pouco aqui, pra vir mais o som lá de fora um pouco. Do ronco, né, do carro também, que vocês gostam de ouvir. Mas, aqui que eu coloquei, eu achei legal, hein. Assim, é ruim porque eu tenho que ficar olhando pra trás, né. Mas, cara, achei bem legal. Eu tive que tirar, lógico, o encosto de cabeça aqui do banco desse aqui. Mas, isso ainda de menos. Depois coloca de novo. Negócio simples, entendeu? O que importa é que ficou legal pra gravar aqui. Eu curti demais. Eu acendi a luz aqui do meio, né, e essa aqui eu acho que fica melhor, porque se deixar ela apagada, não sei, fica meio escurão, né? Aí nem eu apareço muito. Assim fica legal, ó. Eu curti. Ficou bem legal. Gostei demais. Buraqueira. Aquele rolezinho da hora com o Civic. Hoje é sexta, né? Sexta-noite. Esse vídeo aí, provavelmente, vou deixar aceso. Provavelmente vai sair numa segunda-feira, só não sei o dia, mas é numa segunda-feira. Eu tô fazendo uma série de vídeos, né? E deixando eles prontos já pra subir lá no YouTube, né? Tipo, já tá programado, já tem 2 vídeos programados, esse aqui vai ser o terceiro. E assim vai, aí não fica aquele monte de vídeo, sabe? Tendo que correr atrás do vídeo de última hora, sabe? Já fica melhor, já fica tipo, sobrando vídeo, entendeu? Isso é sempre bom, porque aí, né, fico bem tranquilo. Sei que já tenho conteúdo pra vocês, já tenho bastante conteúdo, então é melhor fazer vários vídeos e deixar eles programados de segunda e quinta, né, que eu falei aqui, que eu fiz uma enquete, né, na verdade, e eu perguntei pra vocês, né, que dia vocês preferem. Lá no Instagram, aliás, eu fiz. Pra quem não segue no Instagram, me segue lá. Lá tem as enquetes do canal, vou perguntar tudo o que vocês preferem. É lá, entendeu? Às vezes eu faço aqui no YouTube, como eu fiz a enquete sobre o horário. Se você não viu, volta lá, tá aqui no meu canal. Fiz uma enquete sobre o horário, qual que é o melhor horário de vídeo, né? Se é meio-dia, 5 horas da tarde ou 6 horas. Por enquanto, 6 horas da tarde tá ganhando. E é isso aí, pelo jeito vai ser às 6 mesmo. Cara, eu gostei demais desse ângulo aqui. Eu espero que esteja dando pra vocês verem a rua. Acho que tá, né? Legal que pega todo o painel aqui. Pega uma parte da rua. Creio eu. Acho que pega, né? Tô vendo aqui, tá pegando. Bom, é o primeiro vídeo, entendeu? Nesse ângulo aí. Vamos ver como é que fica, se fica bom. Barulheira de moto é foda. Acho que vai ficar bom. Pelo que eu tô vendo aqui, dá pra ver a rua legal. Suportinho também tá sendo bom. Fixou bem. Ficou bem fixo ali. Espero que na buraqueira da rua não esteja chacoalhando muito, né? Porque é ruim. Mas eu curti. Deixa nos comentários o que vocês acharam, por favor, sério. Pra eu ter esse feedback seus aí, pra ver se tá bom ou tá ruim, tem que melhorar, mudar a posição. Se tiver outra posição também que vocês preferem, ali no painel, por exemplo, prefiro que mostre você, né, dirigindo em si, assim, tipo, não a rua, eu. Coloquem aí, coloquem o que vocês preferirem, entendeu? É pra eu saber qual que é melhor mesmo, o que vocês estão curtindo mais.
abrir o vidro aqui, não sei se tá dando pra ouvir o ronco. Dá pra abrir tudo aqui na verdade, porque vento aí não vai. O ruim é que talvez minha voz não saia muito por causa do vidro aberto, né? Sai mais barulho lá de fora. Galera, também comentem aí se vocês preferem, né? É lógico que preferem de dia, mas comenta aí se vocês preferem vídeo de dia ou à noite, né? Pra eu ver. À noite eu acho legal, que, assim, não tem muito movimento na cidade e... mais tranquilo, né? Pra dar um rolê e tal. De dia é calorzão, aquele trânsito, né? Que é mais gostoso. Mas comentem aí, o que vocês acham? De dia ou à noite? Quero saber de vocês aí também. E é isso aí, pelo que eu tô vendo. Tô bem feliz aqui com o resultado da posição. É claro que depois eu vou editar, né? Eu vou ver realmente como ficou. Mas vendo aqui, parece que tá bom, ficou legal. Eu curti. Pra gravar à noite tem que acender luz, né? Pra ter uma qualidade boa. O bom é que não tem isso filme na frente, eu só deixo isso filme atrás, nos vidros traseiros, né? E lá no vidro maior atrás. Na frente tudo aqui, eu não ponho nada nisso filme. Primeiro que atrás aqui, né? Quando eu peguei o carro tava tudo com G5. Na verdade eu que pedi pra colocar o G5 quando eu peguei o carro, porque eu tinha o Fiesta e pra mim tava muito claro no filme do Fiesta, assim, tipo, no sol, sabe? Também é bom pra segurança às vezes também, né? Mas assim, o G5 em tudo. Só que à noite tava muito escuro pra ver do lado, sério. Tava sem condições, tipo, vou fazer uma curva, eu não conseguia enxergar o canto assim da curva, sabe? Pra gente que gosta de dirigir, a gente gosta de enxergar o ponto certinho, né? Pra fazer a curva da hora lá e tal. E tava ruim, tava péssimo. Peço desculpa do sacolejo aí. A principal avenida aqui da cidade, que é essa. A principal ou a segunda? Uma das principais, né? Tem um asfalto horrível desse, dando soco, tipo, sabe, uma avenida de entrada, sabe? Que as pessoas vão chegar na sua cidade e vão passar por ela. Horrível a avenida, cheia de buraqueira. Vai fazer o quê? Aí, tava horrível, né? Pra fazer curva nesse filme. Tava, sério, tava ruim demais. E eu falei, vou eu mesmo tirar esse filme. Tirei em casa lá. Dá um acelero aqui pra vocês. Short shifter faz uma diferença danada, hein? Principalmente de primeira pra segunda, que dava aquela... Você tinha que dar aquele jeitinho, sabe? Aqui não, aqui você só short shifter, cara, é vida. Ajuda demais, sério mesmo. Mas voltando nisso filme, tirei, cara, fica ótimo pra gravar à noite, porque não fica escuro, né? A qualidade pra vocês aí fica melhor. E também pra enxergar, pra fazer curva, cara, muito melhor. Sim, é pra dar ré, principalmente se você vai usar o retrovisor. Cara, muito melhor sem isso filme, eu curti demais. Claro, que pôr na frente aqui também é bom, por causa do sol, né, e tal, segurança, privacidade. Mas aqui, cara, é cidade do interior, não tem muito... Sim, se fosse São Paulo, beleza, eu concordo. Tem um filme escurão lá pra ninguém, né, pra ninguém te ver. Mas aqui, que é cidade do interior, super, assim, tranquilo, sabe? Ninguém rouba você, digamos assim, entendeu? Então é bem tranquilo, dá pra ficar assim isso filme. Sem contar que eu acho mais bonito com isso filme, né? Eu só deixo atrás assim, porque às vezes vai alguém atrás, né, viajar, família. Às vezes com aquele solzão lá é ruim, mas, cara, eu prefiro sem isso filme.
legal, hein, cara. Ficou muito bom, eu curti demais. Se você não viu meu vídeo falando sobre escapamento, né, qual que é o setup ideal, que eu achei o setup ideal sim para qualquer carro, veja lá o vídeo. E, cara, ficou muito gostosinho esse ronco, ficou muito agradável. Ressonância zero aqui dentro do carro. O ronco todo lá atrás, você ouve, sabe, tipo, numa altura boa, ficou sensacional. Ai, essa lombada dá uma raspadinha, ficou sensacional e eu curti demais. Se você não viu o vídeo, volta um vídeo aí e dá uma conferida lá. Lembrando, galera, ó, dando os aceleros aqui, ó, sempre de primeirinha pra segunda, nunca passando do limite de velocidade, tá? Tipo, dentro da cidade, assim, ó, não é pra correr, sério, não recomendo de maneira alguma. Sempre respeitem os limites, sabe? É isso aí. Bom, galera, já tô em casa novamente, rolezinho gostoso de sexta-feira, gostei demais. Curti o ângulo também que ficou ali no carro. Comenta aí, já falei, mas sempre bom lembrar. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam desse novo ângulo aí. E é isso aí, se você gostou deixa o like, se não é inscrito se inscreve. Tamo junto, galera, até o próximo vídeo, valeu!